Caramba, caramba, que susto. Ai, foi um pesadelo. Ah, isso vai me atormentar pro resto da minha vida, né? Rezende, estás bem? Não, cara. Eu acordei com o teu grito. Todas as vezes que eu fecho o olho eu lembro da hora que eu atirei naquele cara. Isso não vai sair da minha cabeça. Não tens que ficar com isso na cabeça. Isso não vai sair, cara, não vai. Todas as vezes que eu me colocar pra dormir, eu vou lembrar dele, do brilho que os olhos dele tinham. Ai, que droga. Rezende, este mundo é assim agora. Não podemos fazer nada. Cássio, você fala na maior naturalidade. E o que é que tu queres que eu faça? Que me ponha a chorar? Pelo menos que fique assustado ou algo assim. A gente matou uma pessoa, não um zumbi. Uma pessoa que estava infectada e que passado 5 minutos podia te morder. Mas ainda era uma pessoa. Bom. Não podemos pensar nisso. Tá, enfim. Deixando isso de lado, a gente precisa de mais suprimentos. Os nossos suprimentos estão acabando. Eu acho que a gente precisa ir procurar em algum armazém, algum mercado, algo do tipo, cara. Acho que é melhor. Eu concordo, então ver o resto das casas. E a minha perna também tá doendo, eu preciso de, sei lá, alguma coisa. Tá. Um analgésico, algo do tipo. Se quiseres, vamos sair agora até a rua e tu vais pra um lado e eu vou pro outro, não sei. Não entendi. Se quiseres agora, quando sairmos à rua, tu vais pra um dos lados e eu vou pro outro e tentamos procurar algumas coisas em casas e assim. Beleza, beleza. Pode ser, eu só vou pegar aqui um negócio. Tá. Ok. Beleza, você precisa de mais alguma coisa? Eu acho que não. Ok, vamos lá. Tá. Nossa senhora. Caramba. Eu tô um pouco assustado, eu tô com medo disso me atrapalhar na hora que for atacar algum zumbi, cara. E são zombies, não tem que atrapalhar nada. A nossa armadilha deu certo. Sim. Pelo menos eles não entram cá. Cuidado. Sim. Cuidado. Droga! Ah. Disparaste? Meu Deus! Sim, agora vamos. Todos pra aqui, cuidado, calma. Sim. Ele, a hora que ele passar, ele morre. Olha só. Olha só. É, ele vai morrer já. Tá, eu sou bom nisso. Sim, eu sou bem bom nisso. Ok. Você conhece aqui? Você sabe onde pode ter um armazém, algo do tipo? Eu não faço ideia. Droga. Cuidado! Isso foi sem querer, sério. Cuidado. Tá, beleza. Vamos lá. Onde pode ter um armazém? Eu não faço ideia, eu não conheço nada desta cidade. Eu também não, cara. Então vai ficar um pouco complicado se nós dois não sabemos. Atrás, cuidado! Tá, cuidado. Beleza. Já era. Pelo menos tem casas gigantes aqui, então em alguma delas tem que ter alguma coisa. Ah, droga! Cuidado. Dispara, isso. Tá. Você podia matar ele, sabia? Eu podia matar ele, eu estava quase a disparar até a ti. Tá, enfim. Eu acho que é importante a gente achar um armazém mesmo. Vamos seguir essa rua aqui, ó. Por aqui. Ah. Vamos, rápido. Tô indo. Cuidado que tá lotado de zumbi essas ruas, cara. Melhor passar despercebido, melhor. Do que atrair eles. Vamos lá, por aqui. Tá, eu não sei se tem alguma coisa aqui. Eu acho que isto é um lugar mesmo de residência. Sim, cara, que droga. E tem um monte de zumbi aqui. E eu não achei... Cuidado, ai, droga! Cuidado. Meu Deus, não tenho balas. Pera. Droga. Estás a conseguir? Consegues matar? Sim. Beleza. Ah. Oh, boa. Um cantil. Sim. Beleza. Ok. Vamos seguindo. Ai, caramba. Olha, antes da gente continuar, eu preciso te falar um negócio. Fala. Qualquer pessoa humana, sim, eu não vou matar, ok? Eu só continuo com você se você concordar com isso. Tudo bem. Você não vai me fazer matar mais ninguém. Mas se essa pessoa estiver infectada, eu vou matar. Não comigo perto. Basta aquela cena na minha cabeça, basta. Vamos, vamos por aqui. Bom, parece que ali tem alguma coisa. Vamos lá. Será que... Nossa! Que casa estranha! Não sei o que é isto. Vem, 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 vem. É estranho mesmo. Mas entra, vamos lá ver o que tem. Será... que é isto? Parece não ter nada. Isto parece um lugar onde sei lá... Isto é um café ou alguma coisa assim do gênero, sei lá. Nossa, isso é muito estranho, cara. E o que mais me preocupa, na verdade não me preocupa, mas me irrita mesmo, é a gente não encontrar nada. Não tem nada. Eu não consigo, não cai ainda... Não cai a ficha aqui. Eu acho que alguém já passou por aqui. Não, não é possível, não tem nada. Nenhuma das casas tem alguma coisa. Não sei, pra mim não cai a ficha que a gente tá no apocalipse. É muita coisa pra mim. Já temos muito tempo no apocalipse, Rezende. Já é muito tempo. Não é possível que não te caia a ficha ainda. Tá, por mais que pareça estranho, não caiu ainda. Não dá pra acreditar que tudo isso se foi. Todas as pessoas... Toda a vida, é muito estranho. Cuidado ali em cima. Aliás, o que é isso? Pera, não sei, vamos lá ver. Por aqui, por aqui, por aqui. Pelo menos parece um lugar gigante. Será que é uma loja ou assim? Deixa eu dar uma olhada. Tá escrito boliche. É, assim. É um boliche? Sim, bem, cara. No boliche costumam haver máquinas e coisas assim do gênero com comida e assim. Não, cara, não, eu acho que não é bom a gente entrar ali, não. Vamos, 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 Rezende, vamos. Cara, não vai ter nada demais ali. Tem sim, vamos lá. Tem que ter alguma coisa. Tem certeza? Sei lá, temos que investigar, né? Tá, enfim, vamos. Eu tô ouvindo algum som. É, se tiver alguma coisa... Olha, tem bastante. Tem bastante coisa, eu disse. Tem bastante coisa, cara, ótimo. É ótimo isso, vamos lá, vamos lá, vamos pegar tudo aqui. Ui! Eu acho que os balneários etc é daquele lado, vem cá. Calma, calma, eu vou pegar as coisas primeiro. Tudo que eu pegar, tudo que tiver eu vou pegar, calma. Ok. Caramba, quanta coisa boa. Mas tá aqui uma pistola. Se quiser pode pegar. O problema é que todos esses armamentos estão sem munição, né, meu? É, esse é o problema. Esse que é o problema. Mas pelo menos sempre temos algumas armas. Caramba. Vê aí nos balneários a ver se tem alguma coisa ali no lugar onde supostamente se toma banho aqui. Por aqui. É, olha, tem. um spray, pelo amor de Deus. Sério? Ah, ok. Ai, meu Deus. Sprays. Para que eu quero um spray? Tá, vamos ver se tem mais alguma coisa pra cá. Nada. Aqui tem uma sala cheia de baús, mas provavelmente tenha muito zumbi lá dentro, sei lá, não sei. Aonde? Ali, olha ali. Olha aquela sala ali. Tu vai explorá-la? Ah, não sei, cara. Será? Que tá vazio? Cuidado. Eu tô tomando... Tá, aqui não tem nada. Tá, e tá. Todos os baús também estão vazios, então não tem nenhum problema. Aqui na sala das pistas eu acho que deve ter, né? Pista. Ah, as pistas de boliche. Realmente, nós... Caramba, não tinha caído minha ficha. Tá, tá, eu vou lá explorar então. Tá, eu fico aqui do lado de fora a ver se vier algum zombie eu mato. Vai lá pegar nas coisas todas. Você consegue atirar por esse buraco aqui, será? Sim, sim, sim. É só colocar a pistola por lá. Certeza? Sim. Tá, mas de qualquer forma, eu vou tentar pegar as coisas que tem lá. Se eu perceber que tá algum problema, você abre a porta, beleza? Claro, claro, eu abro a porta, vai. Ok, vamos lá. Ok, deixa eu ver. Tem bastante coisa aqui. Tem? Tem muita coisa? Sério, tem muita coisa. Pega tudo então, vai. Pega tudo. Tá, tô pegando. Aqui... Ok, caramba, tem muita coisa. O que eu vejo tem muita coisa mesmo. O problema é que nada... O problema é que nada dessas armas tem munição, cara. Não tem problema, pelo menos armas temos. Hã? Pelo menos armas temos. Que droga. Tá... E eu tô ouvindo muitos deles. Sim. Será que tá... Droga, são vários! Calma. Calma, beleza, tá tranquilo, tá tranquilo. Por enquanto tá tranquilo. Ok. Tenho bastante bala, tenho bastante bala. Caramba. Eles estão vindo em vários, estão vindo muitos, estão vindo muitos. Estão vindo muitos. Cássio, Cássio, abre pra mim, Cássio. A minha bala acabou, minha bala acabou. Cássio, me ajuda. Me ajuda, abre pra mim, Cássio. Abre pra mim, Cássio. Abre pra mim. Droga. Abre pra mim, Cássio. Droga. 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 Eu vou morrer. Eu vou morrer.